No Barradão, em Salvador, Vitória e Jequié. Chiquinho cruza da esquerda e Bebeto completa de cabeça. 1 a 0 Vitória. Segundo tempo, quem cruza agora é o Wesley para outra cabeçada de Bebeto e é 2 a 0 Vitória. Depois de marcar 2, Bebeto dá o passe de calcanhar para Aguinaldo completar. Vitória 3, Jequié 0. Quase no finalzinho, Humberto define a goleada. Vitória 4, Jequié 0.